para falar sobre os hábitos que os alemães têm, que nós brasileiros também temos, viu? A Alemanha é um país de onde herdamos muitos costumes e às vezes nem sabemos. A Jamile vai para o trabalho, encara os compromissos do dia a dia, vai até a casa de amigos, quase sempre a pé, e não vê problema nisso. De mim mesma, porque não era hábito deles, né? Não era da minha família, isso não foi ensinado para mim. Eu acho que eu fui, isso com a minha personalidade, eu fui adquirindo esses hábitos, entendeu? E fui colocando, porque para mim era normal, entendeu? Ela também tem por hábito a pontualidade. Nunca se atrasa. E tem mais. O calçado que chega da rua fica na porta. Para ela, é estranho o sapato sujo ir para dentro de casa. Parece que você entra com uma outra energia dentro de casa. Então, você está deixando a sujeira para a rua e entrando no, na casa sua, né, que é seu lar, que você cuidou com tanto carinho, sem trazer essas coisas para dentro. Muita gente não sabe, mas hábitos como este da Jamile são costumes que foram trazidos da cultura alemã. E você quer saber mais um? Usar sacolas reutilizáveis para as compras no supermercado. O André conta que usa sacolas de tecido já há algum tempo, mas com a pandemia, o hábito foi incorporado de vez à rotina dele. Eu comecei a fazer as compras com uma frequência maior, porque eu tinha um pouco mais de tempo, né? E nessa condição, tudo cabia nas sacolas de pano. Então, nesse período, eu aprendi que poderia ser assim. Hoje ele nem se enxerga indo ao mercado sem a própria sacola. Até porque a gente vai mudando alguns hábitos também no uso dessas sacolas, né? É claro, quando eu vou ao supermercado, eu tenho algum item que é úmido ou que vai descongelar durante o transporte, eu coloco uma sacolinha muito mais para não molhar, né, os outros itens que estão na sacola maior de pano. A influência de outras culturas acaba trazendo alguns hábitos para o brasileiro, mesmo que as pessoas não tenham ideia de onde eles tenham surgido. Não, pensei que fosse japonês. Tem que ter pontualidade, né? Os ingleses são pontuais, os alemães eu não sei. Sabia que esses são costumes alemães? É mesmo. Vai ver, eu sou nasci no país errado.